Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos rebaixar o Fiesta, porque mano, tá muito alto, tá feio, né? Bora pro vídeo aí. Cauê já tá aqui na missão de fazer o rebaixado. A altura que tá o carro. Como que você vai fazer, Cauê? Você já rebaixou o carro alguma vez na sua vida? Vou rebaixar agora. Você mexe com moto? Não, mano, eu sei que se cortar a mola vai abaixar. É mesmo? Uhum. Misericórdia. O certo mesmo é fazer a suspensão preparada. Cortar ali o amortecedor, encurtar o amortecedor. Aquele trampinho de preparação de amortecedor, né? Mas como a gente precisa almoçar com o carro, nós tá com fome. Tem que ser rápido. Nós tá cheio de fome. É isso aí, rapaziada. Então... vamos cortar do jeito, rebaixar do jeito mais simples aqui, olha lá. Meu Deus do céu, cuidado aí, então aí. Olha lá. Alumiei. Tô alumiando aí pra você aí, ó. E aí, quantos? Não, quantos você vai cortar aí? Arranca essa mola inteira lá, mano. Deixa eu cortar aqui, ó. Ah. Não dá. Corta dois. Pode tentar cortar aqui, corta dois zero, vai. Eita, tá doido, olha lá. Cortar a mão aí. Eita, gota, Pereira. Foi? Não, quase. Misericórdia. Ai, meu Deus, rebaixando o Fiesta, doido. E aí, Cauê, deu certo? Cortou esse trem aí? Ó. Como é que... meia um pedaço. Volta. Ah, mais meia volta. Mais meia volta. Mais meia volta. Então foi total de... ah, mano. Um L e meio. É, 0,50 com mais 0,50 com mais 0,99. Acho que... é 410. É, acho que uma volta e meia. Tu é doido? E agora? Vamos ver. E agora vai ter que cortar o outro lado pra ver ou baixando aqui, dá pra saber o tanto que baixou. Vamos descobrir agora. Como? De um lado tem o câmbio e no outro não tem, então um lado já é mais pesado. Ah, entendi. Então aquele lado vai baixar mais? Não vai acontecer de um lado ficar mais baixo que o outro, não, né? Vamos descobrir agora. Tá baixando, rapaz, tá baixando o trem aqui, ó. Vamos ver, ó. Opa. É, parou? É, ficou bom aí. Dá pra cortar até mais. Dá pra cortar mais ainda, Henrique. É, o bagulho tem que deixar uns dois dedos, ó. Tá uns quatro dedos. Olha como que ficou. Vamos ver aqui como que era. Ó, era altão, ó. A altura do bagulho. Gigantesco. A altura, rapaziada. Que era, que é o outro lado, a altura que ficou aqui esse lado, ó. É, tem que baixar mais, mano. Ainda tá parecendo um buraco ainda. Pra baixar, mano. É melhor andar primeiro pra ver. É, porque ela vai selar um pouco, né, mano? É, né? É, então vamos baixar o outro lado então agora. Tira o mesmo tanto do outro lado e nós já vemos o que nós vai fazer então. Partida, Chico. Cauê tá cortando o outro lado aqui já, rapaziada. Olha aí, ó. Tá doido. Ô, Santos, ó. Olha ali. Então, acabou de medir aqui, ó. Ó, esse aqui, ó. Eu cortei. Passou daqui do primeiro. Daqui, esse é do outro lado lá, rapaziada. Então eu vou ter que cortar aqui, esse aqui, né? É. Rapaz, e aí, Cauê? Tá difícil aí? Cortou já? Cuidado com o dedo, mas vai cair de uma vez, não cai não? Você vai ter uma Twister com motor de festa agora? Rapaz do céu. Vai ter o quê? Uma Twister com motor de festa. Uma Twister com motor de festa? É. Misericórdia, rapaziada. Aí, ó. Vamos ver a altura que vai ficar aqui. Pelo menos a frente, mano, que a frente tá muito autônoma dele, tá ligado? Vai bater um rango com ele. E o Murilão vai com nós. E aí, Murilo? Vai com nós hoje bater um rango? Vai com nós hoje bater um rango? Eu vou comer uma saladinha light. É a hora que eu sentar. Agora você vai ver rebaixar. É a hora que eu sentar aí dentro. 110. Misericórdia. Aí, rapaziada. Rapaz. Vamos ver. E aí, Cauê? Deu certo agora? Vamos descobrir agora. Tá baixando. Olha lá. Agora.
agora. Agora ficou mais da. Aí, rapaziada. Chora boy, hein? Ficou chora boy? Ficou chora boy chora agora. É fixa. Ah, ficou diferente, rapaziada. Porque tava mó altão, mano, na frente, mano. Ah, ele ficou tipo meio que original agora, né? Entra lá, ô Murilo, faz o teste, senta ali pra nós ver. Senta ali. Você tá no carona, porque... Senta aqui no carona pra nós ver se vai baixar. Ficou da hora, neguinho, melhorou, né? Aí, ó. Vamos ver se vai rebaixar. Opa, baixa a mão um pouco. Só o freio de mão, só o freio de mão pra ver. Aí, ó. Ah, moleque, agora sim. É isso mesmo, ficou filé. A traseira agora nós senta ali, nem baixa o peso dela, olha lá, rapaziada, ó. Top, mete marcha, aí ó, sei lá, agora aí sim, agora tá pronto pra ir pro almoço, bora, bora almoçar, rapaziada, aí ó. Bora comer, caralho. Ih, comer o quê? Comer o quê, ele falou? Bora comer, caralho. Sai fora? Bora comer, caralho. Ah, caralho, é aquele bagulho que não dá pra terra lá, não é? Aquela que parece uma mandioca? É, mandioca. Ah, olha aí, rapaziada. Ah, mas ela tá mais alto, parece. Ah, porque lá tem o motor, mano. Aqui não, ficou mais alto, parece. A impressão? É que não sentou aqui. Agora você tem que sentar desse lado, Murilo. Senta desse lado pra baixar. Tá. Mas senta aqui pra baixar, vai baixar. Senta aí, Murilo. Senta aí, vai baixar agora. Aí, rapaziada, ó. Aê, moleque. Ah, é o Murilo mesmo. Ele sentou baixo, filho, ó. Não, ficou da hora. Eu não. Eu chamei de pesado. Ser pesado não é ser gordo. Gordo é quando é barrigudo. Aí, rapaziada. Ficou filé. Aí, já tira pra fora aí, já tira pra. Será que ficou melhor pra esse pneu? Já tira pra fora ele. Ah, enche o pneu primeiro aqui, vamos encher o pneu. Vai, tira pra fora ele aí, Murilão, pra não almoçar. Vai, tira pra fora. Ah, moleque. Pressão rebaixada. Aí, rapaziada, agora sim, hein? Bora pra almoçar com o trem. E gasolina? Precisa pôr gasolina? Tem pops em bangs e skit e corte de giro ainda. Olha lá, mano. Você viu o bagulho? Tem recurso novo aqui da Picô. Ô, o bagulho é da hora, né, mano? Você é louco, rapaziada. Fechou. Vambora, rapaziada. Partiu o almoço.